Essa semana eu já conversei com vocês sobre Abigail, sem spoilers, naquele outro vídeo, que tá bem completo, falei o quão divertido é o filme. E no vídeo de hoje eu quero falar com spoilers, porque eu sei que vocês amam vídeo com spoilers, eu amo fazer vídeo com spoilers. Então vamos debater sobre o que aconteceu no filme, sobre as mortes, sobre o final, tem bastante coisa pra gente conversar. E pra quem caiu de paraquedas aqui, nesse filme nós acompanhamos um grupo de 6 sequestradores raptando uma bailarina e levando ela pra uma mansão afastada. Eles devem permanecer ali junto com ela 24 horas, porém, alguns deles começam a morrer e eles descobrem que essa pobre garotinha indefesa não é nada indefesa, na verdade ela é uma vampira e o pior de tudo, ela é a filhinha do Drácula. E ainda por cima, eles descobrem o plano dela, que é muito mais complexo do que a gente imaginava no começo. E hoje vamos falar sobre esse plano, vamos falar sobre muitas coisas. Então já fica aí pra gente conversar um pouco mais. Deixa o like que é muito importante, se inscreve aqui pra mais conteúdos e, claro, comenta lá embaixo o que vocês acharam do filme, o que vocês gostaram, qual a morte favorita. Enche os comentários de coisas que vocês têm a dizer que eu vou ficar muito feliz em ler cada um deles. Na trama de Abigail, nós conhecemos um cara chamado Lambert, que encarrega uma equipe de 6 pessoas de sequestrar uma menina de 12 anos com o plano de pedir ali 50 milhões em dinheiro pro pai dela, que é rico. E tudo que eles precisavam fazer era manter essa garotinha em uma velha mansão, em ruínas, por somente 24 horas, mas acaba que ela é uma vampira, que adora Lago dos Cisnes e gosta de brincar com suas vítimas. E a partir daí a gente tem um terror sangrento que tem algumas boas reviravoltas, tem vários momentos de dança que lembram até o filme Megan, tem vários momentos também que lembram o Casamento Sangrento, Pânico, já disse tudo isso lá no vídeo anterior. E uma das boas reviravoltas desse filme é que a gente descobre que nunca houve dinheiro de resgate, nunca houve realmente um sequestro planejado pra pegar a Abigail e levar pra aquela casa sem que ela soubesse, até porque ela era a mandante desse sequestro, já que no caso todos aqueles sequestradores eram pessoas que a própria Abigail tinha um ranço, porque eram pessoas que acabaram fazendo algum mal pro pai dela, que é o Christopher Lazar, o rei do submundo ali, do crime ou algo do tipo. Não desenvolve muito quem é o pai dela, a gente só sabe que ele é o Drácula depois, no final do filme, quando ele aparece. Mas o ponto é que todo mundo que a Abigail levou até aquele local eram pessoas que atingiram o pai dela de alguma maneira. E eu acho até engraçado que no começo do filme ela tá falando no celular enquanto ela tá no quarto, e ela já sabia que ela ia ser sequestrada, então foi toda uma encenação dela. Aquele momento de, ai, me soltem, por favor, me soltem. E ela conversando no celular, muito provavelmente ela tava conversando com o Lambert no celular. Ele devia estar perguntando, e esses retardados já chegaram? E ela, já chegaram. Ai, gente, depois de entender que ela era mandante, ficou melhor ainda esse começo do filme. E vamos conversar sobre todas as mortes que a gente vê aí no decorrer da história. Começando pela do personagem do Angus Cloud. Pra mim, ele teve a morte menos expositiva, já que a gente não viu a morte acontecendo. A gente só viu depois o corpo dele decapitado. Uma decapitação até legal, o boneco ali foi bem feito. Mas antes dele morrer, ele entrega também uma cena muito da hora aqui do filme, com a Sammy lá no quarto, ligando a TV pra te picar pau. E hilariamente ele tá atrás dela. E ele assusta ela assim do nada. E eu até vi numa entrevista da Melissa Barreira, que ela diz que o Angus que sugeriu essa cena, né? Ele que fez essa cena acontecer. Ela não tava previamente escrita. Então foi uma ideia genial dele, que funcionou muito bem, porque foi um jumpscare gostoso pro filme. Mas enfim, o Dean acaba morrendo nesse começo do filme, ele nem aparece muito, e depois que ele morre, a Abigail ainda usa o corpo dele mais tarde aí durante o filme pra dançar junto com ela, porque essa menina ama dançar, é o filme inteiro dançando. Também tivemos a morte do Rickles, que foi a morte mais bobinha da história, pra ser sincero, não achei aquela morte uau. Na verdade, o personagem em si não foi uau. De todos os personagens que apareceram, ele foi o mais esquecível. Até o Giancarlo Esposito, que quase nem apareceu no filme, teve mais relevância e foi mais memorável do que esse Rickles, que, gente, qual o propósito dele aqui? Aquele rolê de envolvimento amoroso com a Joey da Melissa Barreira? Pra quê? Pra quê que surgiu isso, sabe? Não entendi. Daí a gente teve a morte do Peter, que, gente, um personagem hilário morrendo dói sempre meu coração, e o Peter foi esse caso. Porque ele tava entregando cenas engraçadas junto com a Catherine Newton, que interpreta a Sammy. Esses dois personagens conseguiram ser aquele alívio cômico gostoso pra história. E eu adorei muitas das cenas dele. E aquela cena da Sammy, da Joey, do Frank, lutando com a Abigail, que aparece do nada lá, pula em cima dele, ela começa a voar e, gente, todo o caos começa a acontecer. Foi muita loucura, ela quase mordeu. Mas a Sammy ajudou, né, ele bem nessa hora. E foi nesse momento que a Sammy acabou sendo mordida e que, consequentemente, mais tarde no filme, quando todos se separam numa vibe Scooby-Doo, parem de se separar, gente. Ai, me dá uma raiva quando personagens se separam. Juntos somos mais fortes. Vocês nunca ouviram essa frase? Parem de se separar. Mas então, quando eles se separam, o Peter e a Sammy vão pra um lado, a Sammy acaba virando a marionete da Abigail, porque a Abigail tem esse poder aí, né, que ela aprendeu ao longo dos anos de transformar pessoas que ela morde marionetes. E ela usa a Sammy pra atacar o Peter, e quando ela ataca o Peter, ela mata. Tipo, ela arranca um pedaço dele e dói na minha alma essa cena, porque dois personagens que eu adorei tanto, morrendo dessa maneira. Abigail, sua pequena vaquinha, ou sua senhora vaquinha,
sei lá, ela deve ser uma senhora já, pela idade. Mas é também uma senhora que tem problemas familiares, então eu até entendo algumas questões que ela tem. Mas não justifica todas essas mortes, sua doida. Apesar que também as pessoas que ela matou não eram tão inocentes, já tinham feito algo de errado. Sei lá, eu tô do lado de ninguém no momento. E depois da Sammy se tornar a marionete da Abigail, ela liga pro Frank e pra Joe e os dois correm até ela e ela faz toda a posezinha de gente, o Peter morreu! E aqueles deitões dela assim, enquanto ela tá fingindo, chorando, aquela cara de cínica. Muito boa. Eu sempre adoro a performance da Catherine Newton. Eu não entendo como tem gente que não gosta da Catherine Newton. Eu acho ela tão hilária. E quando o Frank e a Joe descobrem que ela tá vampirizada, né, eles acabam correndo e ela acaba dançando, porque quem tá controlando ela é a Abigail e tudo que a Abigail faz ela copia, então ela acaba dançando e era óbvio que o filme precisava colocar outro personagem pra dançar igual a Abigail e a Catherine Newton foi a escolha perfeita. Daí a Joe e o Frank correm até a biblioteca pra se esconderem, porque lá tem aquela claraboia e a luz do sol tá ali apontando pro chão. E quando ele chegou lá, a Sammy tenta atacar eles, mas a Joe pega a bandeja e reflete o sol ali na Sammy fazendo ela explodir. E eu amo as explosões de filme, só preciso deixar isso claro. É tudo tão exagerado, é tudo tão camp, que funciona tão bem. Primeiro temos aquela explosão do braço da Abigail quando o Frank é atacado. Perfeita, foi uma primeira explosão muito boa, que já jorrou sangue da maneira que a gente gosta. Depois a explosão da Sammy Vampiro, ótima. Sujou a Melissa da forma também que a gente gosta de ver uma Final Girl suja. E a Melissa ia se tornar Final Girl logo mais, então ela precisava ficar suja de sangue e ela se sujou. Depois a gente teve a explosão do Lambert. E a gente descobre nesse final que ele era um contratado da Abigail, né? Ele era o servo da Abigail. E durante todo o filme ele tava monitorando todas essas vítimas aí, né? Que ele prendeu nessa casa junto com a Abigail. Dentro de uma passagem secreta da biblioteca. Ele tava ali numa sala de monitoramento. E ele virou vampiro há 2 anos porque ele fez uma cagada. Acabou fazendo ali coisas erradas. E a Abigail transformou ele. E ele virou servo dela e também do pai. Mas ele não tava aguentando mais ser o servo da Abigail. Ele queria acabar com ela, acabar com o pai. E ele fala pro Frank, meu filho, ó. Se você juntar a mim aqui, a gente pode derrotar esses dois. Se tornar os maiorais, vou te transformar vampiro, você vai conseguir tudo o que você quer e é isso aí. E o Frank super concorda, só que na primeira oportunidade, literalmente na primeira, ele mata o Lambert e fala, tipo, seu canalha, paf, morre. E temos outra explosão de um vampiro. E assim, vamos ser sinceros que a vida do Lambert não era uma das melhores. Ele ficava atraindo pessoas que eram inimigas do pai da Abigail pra ela matar. Isso não é vida pra ninguém, né? Então morrer também não foi uma das piores coisas pra ele. E acaba que a Abigail aparece nesse final, enquanto o Frank já tá vampirizado, os dois brigam, o Frank morde a Abigail, suga parte do sangue dela, deixa ela caída no chão. Nesse meio tempo, a Joey já aproveitou pra sair correndo, pegar o celular dela, mandar uma mensagem de voz pro filho falando que ela ama ele. Porque a gente descobre durante o filme que ela tem todo aquele rolê com o filho, que ela gostaria de ser mais próxima. Mas por conta dos problemas do passado dela, já que ela é viciada em morfina, ela acabou não conseguindo isso, ela teve vergonha de ser assim e blá blá blá. E a gente tem toda essa revelação quando a própria Abigail conta pras vítimas dela qual que era o plano dela, né? Que ela tinha sequestrado eles. A Abigail tem daddy issues. Ela tem problemas com o papai dela. E ela faz tudo isso aí de sequestrar as pessoas pra ver se o pai dela nota ela e fala: nossa, minha filha, muito parabéns, você é incrível, uau! E ela também gosta de brincar com as vítimas, né? Então pra ela é um divertimento perseguir as vítimas dessa maneira. Então ela faz assim, dois coelhos com uma cajadada. E nesse momento da história a gente descobre que a Joey se chama, na verdade, Ana Cruz. Ela era uma médica que acabou se viciando em morfina, acabou perdendo o trabalho, começou a trabalhar no submundo do crime ali e acabou cortando sem querer uma artéria de uma pessoa importante pro pai da Abigail, matando assim ele. E ela fez isso enquanto ela tava chapada de morfina e acabou que ela se tornou uma inimiga do Lazar e também da Abigail. Já o Frank se chama Adam, ele era um ex-detetive da polícia que tava fazendo uma emboscada ali e acabou prendendo um tenente que o Lazar tinha na mão. E a Abigail acabou matando toda a força-tarefa aí do Frank naquela emboscada que ele tentou fazer. E o Frank se sentiu mega vazio depois disso, se sentiu culpado depois disso, acabou fugindo, abandonando a família, uau. Já o Peter chama Tremorcy, ele era membro de uma gangue em Montreal que acabou roubando uma subsidiária do Lazar e isso deixou a Abigail brava. E a Sammy se chama Jessica, ela é uma hacker que acabou ali roubando outra subsidiária do Lazar e deixou ele puto, consecutivamente deixando a Abigail puto. E chegando nos momentos finais do filme, a gente vê a luta da Joey com o Frank. O Frank se torna realmente do mal nesse momento. Ele quer vingança por tudo, ele quer vingança principalmente contra o Lazar. E agora que ele se tornou vampiro, ele vai tentar fazer isso acontecer. Só que primeiro ele ataca a Joey, joga ela pra um lado, arremessa ela pro outro. A tadinha sofre. E ele tenta transformar ela em vampiro pra colocar ela contra o próprio filho. E também ele tenta transformar ela pra ele controlar ela, pra ela atacar a Abigail. Igual a Abigail fez com a Sammy, ele tenta fazer esse controle mental.
final, só que, tipo, mano... Qual o sentido disso, sinceramente? Qual o sentido? Foi uma das únicas partes que eu fiquei, ué, gente. Mas a Abigail acaba voltando a tempo de tentar ajudar a Joey nesse momento. E o Frank manda a Joey matar a Abigail, pegar a estaca e enfiar no peito dela. Só que a Joey finge que tá em transe só pra dar um bote ali no Frank. E quando ela dá o bote, a Abigail ajuda ela, as duas entram em combate com o Frank. E a Abigail explica pro Frank que não é tão fácil fazer as coisas legais de vampiro, como, por exemplo, o controle mental. Ela demorou anos pra eu conseguir fazer isso acontecer. E a Abigail e a Joey enfiam uma estaca no coração do Frank, fazem ele explodir. E temos mais sangue nessa cena. Obrigado, Radio Silence, por isso. E nesse ponto da história, a Abigail libera a Joey e fala, vai ficar com seu filho. A única coisa que tem que fazer é ser presente na vida dele. Isso já basta. Coisa que ela sente que o pai dela não é presente na vida dela. Ela tem problemas com o papai, isso é abordado durante todo o filme, e nesse momento final só se torna mais evidente, principalmente porque o papai dela, o Lazar, ou o Drácula no caso, aparece e ele tenta atacar a Joey. E a Abigail fala, não. Não ataca ela, porque ela tava aqui pra me ajudar quando você não tava, meu querido. Então assim, para aí. E ele entende que ele tá um pai ausente, que ele deveria ser mais presente nesse momento, então ele libera a Joey também. Antes da hora do jantar, ele fala, hora do jantar tá chegando, vamos arpar. E a Joey então segue seu caminho pra encontrar o seu filho Caleb, que ela tanto gostaria de reencontrar. Ela sai dessa reunião de pai e filha aí, da Abigail com o Lazar, pensando, que coisa esquisita. Entra no carro, toda ensanguentada, tira o pirulitinho dela, que tava ajudando ela com o controle de vício, né, em relação à morfina. Põe na boca, numa vibe muito casamento sangrento. Essa cena foi tipo a Samara Weaving colocando um cigarrinho na boca no final. E ela zarpa e vai embora, não tem cena pós-crédito, o filme acaba aí, um final redondinho. Se assistir até esse ponto do vídeo, coloca o vampiro nos comentários pra saber o que você viu até esse momento. E coloca uma vampira e um vampiro. Coloca pai e filha. Isso. Eu quero assim. E por falar em referência a Casamento Sangrento, o filme aqui, na verdade, tá cheio de referência a outras coisas. Tem referência a Pânico 5, como, por exemplo, a fechadura da casa ali da Abigail é igual a fechadura que a gente vê em Pânico 5 na cena da Tara sendo atacada. Já o último ato aqui de Abigail, a gente vê a Melissa Barreira com uma blusinha que parece a blusinha da Sam Pânico 6. Já a cena que a gente vê na correria daquele corredor, parece a mesma cena que a gente vê no santuário, também do corredor da correria. E as cenas de explosão, né, dos vampiros explodindo, lembra muito as explosões de Casamento Sangrento no final. E enfim, gente, é um filme repleto de referências de outros filmes do Ray John Silence. Eles fizeram feijão com arroz que eles deveriam. Tudo que funcionou anteriormente, eles usaram aqui e fizeram um filme aprovado pela crítica, aprovado pelo público, um filme divertido. Já quero reassistir Abigail. Me contem o que vocês acharam do filme. Me contem o que vocês acharam de tudo isso que eu falei. Falei demais? Falei. Tentei até resumir bastante. Mas era o que tinha pra falar sobre esse filme, que eu me diverti bastante assistindo. Gente, obrigado por assistirem. Fico por aqui. Beijo e tchau.